Por favor, abra sua Bíblia em o livro de Santiago, capítulo 2. Santiago, capítulo 2. Por favor, abra sua Bíblia aí. Eu quero mostrar-lhes e abrir seu entendimento, para que você possa ver o porquê. Ele por quê? Nós temos que manifestar a fé. Por que nós não podemos ter uma fé religiosa? Porque a fé religiosa, ela leva apenas a rituais religiosos. E não a prática de fé. Se não há... Prática de fé Não há Câmbios em la vida das pessoas E por isso muita gente É frustrada Com sua fé Frustrada com Deus Os religiosos Eles creem Que de Deus Vem o bem E o mal Que Deus bendice E que Deus maldice que Deus dá e que Deus quita, e a pessoa disse isso, porque Porque Deus me quitou me parega porque Deus me quitou isso, porque que eu estou enfermo? E a pessoa culpa a Deus, Há pessoas que se han completamente incrédulas a Deus, porque a vida dele é um fracasso e lá la religião lá religião coloquem na cabeça dela pessoa que é um castigo um castigo que é a cruz que é o destino que ela nasceu para sofrer e essa, essas ideias diabólicas Han governado as pessoas por porque porque as pessoas elas não usam a cabeça elas usam as emoções é isso que a religião faz. ela move as emoções não leva a pessoa a usar a cabeça por exemplo quando você vá para a escola quando você vá para la escuela, o la ¿qué es lo que le a escola ou a universidade, que é o que lhe ensinam a dizer? A usar o quê? O que a escola provoca no el aluno, ele el estudante? Que ele tem que usar o quê? Por exemplo, quem está aqui nesta manhã que tem título universitário? bispo, eu me formei de eu tenho um un diploma. Levanta a mão para mim. Você tem? Quem mais tem? Também tem? Quem mais tem diploma? Também? Também? Tem? Você tem diploma de quê? É, você estudou e você tem de quem, Rumi? É, é, você aí recebeu o diploma, não recebeu? Com seu coração. Quando seu coração, ele professor mirou assim: esse tico tem um bom coração, levou a dar ele título, foi assim? Ou você teve que usar a cabeça? Hã? A cabeça? La cabeça? Porque nada vai receber um título, porque usou quê? o que? Ele, o coração. Amigo, me encantou essa senhora, levou e dar el diploma para a Edia. És assim? Não, não é assim. Aí você aprende a usar. na cabeça. Não é coração, é cabeça. Ou não é verdade? Pero quando se trata da igreja. Quando elas chegam a, a las religiões que é aquilo que la religião hace, coração. Cheva las personas ao coração para que elas usem las emociones, na fé emotiva. Não na fé que me hace pensar. Sabe por quê? Porque se si eu tenho na fé que me hace pensar eu digo, bueno, se eu creio em um Deus grande, como que minha vida será um fracasso? Como? Me fé me hace pensar, eu uso na cabeça, eu sou 100% racional, 100%, eu uso na cabeça, porque lá a fé que eu tenho tem que dar resultados. Porque como eu puedo hablar de Deus se esse Deus não se me manifesta? Leia a Bíblia. Deus ele se isso conhecido por seus grandes etíos, por suas maravilhas, para mostrar que não há outro Deus como ele, que ele é único. Amém, gente? Mas isso tem que ser reflejado em minha vida. Em minha casa, podem criticar-me porque eu venho à Igreja Universal. Pode criticar-me, mas nadie pode hablar que eu sou um fracassado. Nada pode hablar que meu matrimônio é destruído. Nada. Por quê? Porque minha fé me hace vencer. E para isso Ele me deu uma fé para que eu possa vencer e glorificá-Lo com minha vida. Amém, gente? Se me algo entender. Mas quando alguém me disse assim, aonde está tu Deus? Sabe por que dizem? Porque eu sou um fracasso, e como eu estou no fracasso, eles não veem nada. Então eles dizem: aonde está tu Deus? Mas se eu tenho uma vida Bendecida decida eu tenho um matrimônio feliz, buenos filhos, tenho uma economia próspera, não devo nada a nadie. Quem poderá descer para mim? Aonde está tu Deus? Quem? Se me hago entender? Está compreendendo? Porque eu não devo nada a nadie. Nada pode descer me. Eu tenho minha casa própria. Eu não vivo de favor. Eu não vivo de arrimado. Eu não dependo de A, B, C ou D. Eu tenho minha vida estabelecida. Tenho na família ordenada. Nada, nada, nada pode questionar minha fé. E ao Deus a quem eu sirvo, mas se eles não veem resultados, vão decir: onde está tu Deus? Por isso, que a fé é racional, não é religiosa. Não se mueva por ele o coração, ah, eu estou sentindo. Não sinta, pensa. E se eu usa o coração, a Bíblia diz que ele o coração é enganoso. Sabe por quê? Ele o coração oi, ama, e amanhã ele odia. você vê, aí, pessoas que hoje. Tem uma amizade linda. E depois está hablando mal daquela pessoa. Sim ou não? Porque o coração é assim. Uma hora ele está feliz. Outra hora ele está caído. Então se eu não me posso guiar por ele. Eu tenho que guiar-me. Por minha cabeça. Por isso que a fé em Cristo. É uma fé racional. Inteligente compreenderam sim ou não porque isso é inteligência ela é a fé com a cabeça não é fé emotiva ela é a fé inteligente e essa fé essa fé ela tem que ser praticada praticada por isso é o sacrifício quando nós outros hablamos para os teres de sacrifício, você tem que sacrificar. Tem que haver sacrifício. Tem que haver sacrifício. Por que tem que, que haver sacrifício? Porque o sacrifício expressa uma fé. No que hace Deus, el Todo -Poderoso, se Deus, o Todo-Poderoso, inclinar-se para uma persona é la fé que ela lhe demonstra. Vê o que o apóstolo Santiago digo aí. Verso número 17, por favor. 2:17. Capítulo 2 de Santiago, verso 17. Ele disse assim: Assim também lá fé, se não tiver obras, és muerta em si mesma. Fé, sem obras, és muerta. Pero algum dirá: Tu tens fé, e eu tenho obras, mostra-me tu fé, sem obras, e eu te mostrarei minha fé, por minhas obras. Amém. Lá, senhora que dele ele testemunho, ela necessita dizer que tem fé? Necessita? Não. Porque ela disse assim: oh, eu tenho quatro casas, eu tenho um amigo liberado, eu fui curada de migranha, fui curada de depressão, fui curada de isso, fui curada de aquilo, recebi isso, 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 isso. Ela não necessita dizer que tem fé. Ela mostra o el resultado dessa fé. Amém? Se me algo entender. Mas como que ela obtuvo todas essas coisas? Como? Uma fé com obras, altar, sacrifício. Sigamos. Ele disse assim, verso número 10 e 9. Tu crees que Deus és uno? Benasses. Também, os demônios creem, e que? Você vê que até o diabo crê em Deus. Hasta o diabo tiene fé em Deus, mas não deixa de ser diabo, ele crê em Deus, mas está nele inferno, assim como muitas pessoas. Por que o diabo crê em Deus e está nele inferno? Não, não é porque ele é diabo, não é porque ele não quis obedecer. E quem não quer obedecer à palavra de Deus, vá viver aonde? Aqui na Terra. Vá viver no inferno aqui na Terra, porque não quer obedecer, porque quer andar em seus próprios caminhos, não quer surretar se a Deus e a sua vontade. Sigamos. Verso número 20. Mas queres saber, homem evano, que lá fé sem obras é muerta? Não foi justificado por as obras nuestro no nosso Padre Abraão quando? Quando o que? Que coisa interessante! Abraão não foi justificado porque levantou as mãos e disse assim: glória a Deus. Ele não foi justificado porque conhecia a palavra. Ele não foi justificado porque era um homem de oração. Oh, Abraão foi justificado porque era um homem de oração. Quando ele orou, ele foi justificado. Não. Abraão foi justificado quando foi para o altar, quando sacrificou, porque ele mostrou para Deus que o coração dEle não estava em nada e em nada E pelo coração dele pertencia solo ao Senhor, Amém. De isso se trata. pelo sacrifício não se trata de outra coisa, senão que quando eu subo aqui, eu demonstro a Deus a está meu coração. Para terminar disse e se cumpriu a escritura que disse que Abraão credeu em Deus e lhe foi contado por justiça e foi chamado. Foi chamado de quê? Sabe por que Abraão foi chamado amigo de Deus? Porque amigo é aquele que confia em el outro. Abraão ele confiou em las mãos de Deus, no que ele mais queria. Quando ele altar me pede um sacrifício, e eu se nego, é porque eu não sou amigo. Eu não tenho essa confiança em Deus a ponto de entregar-lhe o que ele me pede. Por isso que eu se lo nego. Quando eu me hago amigo de Deus, então se eu não levou e a negar-lhe nada de lo que ele me pida. Porque tampouco ele me vá negar nada de lo que eu lhe pida. Amém, gente. Reciprocidade. Reciprocidade. Eu lhe dou lo que ele quer e ele me dá mais de lo que eu quero. Essa hogueira santa é para transformar sua vida, é para que você salga dele inferno que você vive para uma vida nova. Mas obedeça, haga caso à voz de Deus. Nada eleva desse lo que você tinha que ser, porque isso é algo personal entre você e Deus.